Oiê, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, eu adoro dizer isso. Começando aqui mais um vídeo no canal LAM, para você que gosta de conteúdos LGBTQIA+, precisamente lésbicos, né? E hoje temos filmes muito legais aí para indicar para vocês, inclusive um que foi muito pedido, que tá sendo muito procurado e que, assim, é muito polêmico. Eu não sei se vocês já assistiram, mas quem não assistiu, a hora é essa, caneta e papel na mão, bora ficar atento. A Kátia vai soltar a abertura e eu já volto aqui com vocês para falar de qual filme é esse que eu tô falando, tá? Tão curiosas, né? Tão curiosas que eu sei. Eu conheço vocês, mas é claro que antes de ir em frente, antes de ir para as indicações, você que não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e comente esse vídeo aí para suas amigas, para seus amigos, para qualquer pessoa que você conhecer que goste desse tipo de conteúdo. Feito isso, bora agora para os filmes. Primeira indicação de hoje: Bad Girl. Filme do ano de 2016, cheio de tensão, suspense e ação. Alguns o consideram um filme com temática lésbica, outros nem tanto. Porém, como foi pedido por mais de uma pessoa aqui no canal, cá está. E após conferir, cada um vai tirando sua própria conclusão, fechou? Vamos nessa. Tudo começa quando Amy, uma jovem assumidamente gay de 17 anos, interpretada pela atriz Sarah West, mesmo contra sua vontade, recebe uma segunda chance da vida ao ser adotada por um casal, após esse supostamente ter perdido sua verdadeira filha, que supostamente também ressurge usando o nome de Chloe. Chloe, interpretada por Samara Weaving, inevitavelmente acaba entrando aos poucos no cotidiano e na mente de Amy, a influenciando a fazer coisas não tão legais. E as duas se envolvem intimamente, até que, bom, eu adoraria contar a história inteira, mas perderia a graça, né? Então, melhor vocês assistirem e depois voltarem aqui para opinar, não esqueçam. Benedetta. Uma das produções mais esperadas no segundo semestre desse ano de 2021, que poucos conseguiram ver, hein? Então, caneta e papel na mão. Benedetta é um filme do gênero drama biográfico francês e holandês, que traz a interpretação incrível das atrizes Virginie Efira como Benedetta Carlini e Daphne Patakia como Bartholomé. Benedetta é uma freira noviça do século XVII, que foi levada ainda pequena por seus pais para cumprir uma promessa deles, após esta ter sobrevivido a uma fase ruim em seu nascimento. Ainda criança, a fé na Virgem Maria e em Jesus é algo tão forte, mas tão forte em sua vida, que acaba por devotá-la aos dois. Porém, muitas coisas começam a mudar assim que completa 18 anos de idade, especialmente quando, já uma mulher feita, ela conhece Bartholomé. Outra garota que surge desesperada no convento, tentando fugir de seu genitor, que a quer porque quer como sua esposa após a morte de sua mãe. Não, você não entendeu errado, é isso mesmo. Uma situação absurda na qual Benedetta intromete-se pedindo que sua família ajude sua futura nova amiga, conseguindo assim que possa ficar ali ao seu lado com as demais irmãs. E é exatamente nesse momento que a história começa para valer. Bom, algumas coisas que temos que entender antes de apertarmos o play para assistir, ok? Esse filme é mega polêmico, sem o menor exagero. Admito que precisei pular certas cenas porque considerei demasiadas para mim e para meus limites, claro. Cada um recebe como recebe, né? Então não se influenciem por isso. Essa foi a minha visão, o que não significa que tem que ser a de todos. Continuando.
O filme é completamente provocativo ao meio católico, abordando assuntos obscuros que, segundo ele, podem acontecer dentro dos ambientes religiosos. Um dos mais comentados do Festival de Cannes, Bernadetta é a mistura perfeita de sarcasmo e luxúria. Não retrata diretamente um romance, mas se você acredita que por trazer como protagonistas duas freiras, ele não conta com cenas quentes daquela que para o trânsito, pode ir reconsiderando, ou se pode, porque conta. Ah, e uma última curiosidade. Ele foi baseado no livro acadêmico Atos Impuros, a vida de uma freira lésbica na Itália da Renascença, de Judith Sebral, ou seja, não há necessidade de dizer mais nada, ah? Agora é correr para conferir. E é isso aí, pessoal. O filme, como eu disse aí na sinopse, promete muita polêmica. Então se prepare pra ficar chocado como eu fiquei, como a Kátia ficou. Você ficou chocada, Kátia? E como? Então é isso. Se você já assistiu, se você ficou chocado ou não, deixa aqui no comentário, dá aquele spoilerzinho saudável aí pras amiguinhas saberem o que, que elas podem esperar desses filmes. É sempre bom a gente ir no comentário, ver o que as pessoas acharam, ver se concordam, ver se discordam. É saudável demais, gente. É muito bacana. Então é isso. Comentem aqui embaixo, deixem dicas de próximos filmes, de próximos vídeos, o que é que vocês querem ver aqui no canal, que a gente, com muito prazer, é claro, dentro do possível, vai atrás e traz pra vocês. No mais é isso, beijo meu, beijo da Kátia, beijo Kátia. Beijo. Até o próximo vídeo. Assistam, viu? Assistam e voltem aqui.